Galerinha, estou aqui no começo do vídeo para pedir para vocês já deixar o like e ativar o sininho das notificações e se inscrever no canal se ainda não for inscrito, porque assim eu vou ficar muito feliz com vocês. Então, bom vídeo para vocês. Ai ai, finalmente eu estou aqui. Ai ai, estou aqui mais um dia. Eu estou aqui até com a minha arma, né? AK-47, porque caso se vier algum bicho aqui do mal, algum zumbi, um creeper, eu vou atirar neles. É isso que eu vou fazer. Mas galerinha, pra você que chegou agora aí, deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo aí, beleza? Então agora vamos procurar. Ó, vamos ver se tem algum bicho ou monstro, sei lá. Bom, acho que não tem nada, né? Pelo visto não é spawn. Vamos ver aqui. Ah! Noob! Oi! Ah, o que você tá fazendo aqui? Eu pensei que você tinha saído do servidor. Eu pensei que eu não ia ver mais noobs. Não, é que eu entrei aqui porque eu tenho que assistir fazer uma base. Ah, uma base? É uma base. Como assim uma base? Contra os zumbis. Os zumbis? Sim, eles iam vir aqui. Aconteceu um apocalipse zumbi? Sim, um exército de zumbis. Eita, pega. Então a gente vai ter que construir essas casas mesmo, hein? Então vamos logo, noob. Vamos logo, eu tenho um lugar perfeito pra gente construir nossa casa. Já, então vamos logo. Então vamos logo, vai. Eu vou colocar a base de bedrock, pode ser? Não, coloca de terra, mais forte. Não, vou colocar de bedrock. A bedrock não quebra, então acho que os zumbis não vão conseguir entrar. É verdade. Então vamos logo, vou pegar aqui. Beleza. Beleza, então acho que já tá. Já vai já ficar bem, tá. Beleza. Aqui agora vamos pegar a cama, vamos pegar as camas. Beleza, acho que daqui a pouco a gente pode colocar mais coisas de objetos aqui. Tá bom, vamos construir essa casa aqui. Bora lá, galera, temos que construir essa casa aqui para se proteger dos zumbis. Que vai acontecer um apocalipse zumbi aqui, que o noob falou, né, noob? É, vai acontecer um apocalipse zumbi aqui, galera. É verdade, vai acontecer um apocalipse zumbi aqui no mundo do Minecraft. Sim. Nossa, mano. Vamos lá. Vai, vai, vai. Não. Nossa, peraí. Vou ficar a janela assim pra os zumbis. Pra ativar os zumbis. Beijo. Deixa eu pegar mais. Deixa eu pegar a janela aqui que eu acabei tirando. Pronto. Deixa eu colocar mais aqui. Beleza. Pegar a bedrock de novo que eu perdi de novo. Pronto. Colocar aqui. Beleza. Então, bora. Bora continuar. Vamos tirar nossa base, beleza? Ó, galera, a gente tem que construir nossa base pra gente se proteger do apocalipse zumbi que vai vir aqui. Pois é. É, a gente vai construir uma base aqui pra gente se proteger do apocalipse zumbi. Pronto. Aqui, beleza? Ok. Nossa, mano. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Espero que os zumbis não sejam espertos. Na verdade, eles são espertos. Espertos? Sim. Caraca, agora estou vendo zumbi inteligente. Eu nunca tinha visto zumbi inteligente. Na verdade, eu gosto de comer terra. Meu Deus do céu. Tava bom demais na cidade. Nossa, que é tão encontrar um dia um zumbi que seja tão inteligente. Meu Deus do céu. Mas tudo bem, não tem problema. Pelo menos eu vou te proteger desse apocalipse zumbi aí. Ok. Bom, já estou construindo aqui a base. Colocar mais janelas. Pronto, acho que já está pronto, né? Com certeza. Então logo. Já sei, eu posso fazer um castelo. Um castelo para deixar baixo, por quê? Ah, só pra gente tirar os zumbis aqui de cima. Tá bom. Tá bom então. Então logo, vai. Vai, vai, vai. Pronto, colocar aqui. Beleza, então pera aí, antes de quebrar essas portas aqui, pra gente colocar o chão. Pra fazer um chão. Um chão? É, um chão. Fazer um chão. Isso mesmo. Um chão. Isso mesmo. Isso mesmo. Ai, meu Deus. Isso é muito engraçado mesmo. Mas enfim. Bom, vou continuar aqui. Deixa eu fechar mais isso aqui. Beleza. O nome é muito. Nossa, você é muito emocionado mesmo. Eu sou muito emocionado mesmo. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos continuar com essa base, chega de brincadeira.
Ah, Noob, tô vendo você aí. Eu tô esperando você construir a base. Calma, estou acabando, calma. Bota isso aqui. Eu vou colocar essa cama também. Beleza. Ok. Bom, agora deixa eu colocar aqui. Aqui. Beleza, já tá pronto. Agora vamos colocar umas coisas aqui. Tá faltando o baú. Não, baú acho que não precisa, né? Uma estante de livros, isso aqui. E também uma craft table. Eu não sei. Deixa eu ver se tá faltando uma craft table. Ah, tá faltando um baú. E beleza. Ok, tô esperando. Calma, Luiz. Calma aí. Eu sei que você tá esperando, mas espera aí. Beleza, e pronto. É, acho que tá ficando legal. Agora deixa eu colocar mais pra cá. Mais um baú e beleza, ok. Pronto, acho que já tá pronto, né? Nossa, ficou muito boa. Mas eu acho que é melhor de terra. Não, Luiz, aí se a gente colocar de terra, os zumbis vão entrar. Não, de terra é melhor. Meu Deus do céu. Esse nome é muito burro mesmo. Eu não sou burro, não. É sim, muito burro mesmo. Ai, meu Deus, tá. Vamos continuar aqui. Vamos construir essa base bem aqui. Logo. Vamos continuar construindo. Vamos continuar construindo aqui. Beleza, então pronto. Tá, agora a gente vai construir um castelo. Vou colocar mais escadas aqui também, né? Pra gente subir, né? Porque a gente tem que atirar os zumbis aqui de cima. Pois é. Beleza. Eu vou atirar esses zumbis. Eu vou matar esses zumbis com a minha K-47. Se eu matar eles com o choque K-47, sim, a minha arma super poderosa. Tá bom, né? Beleza. Então, já tá tudo pronto. Agora deixa eu colocar umas coisas aqui. Pra gente iluminar mais, né? Beleza. Agora temos que colocar umas escadas. Precisa dessa aqui. Beleza, ok. Pronto, agora sim. Ai, caraca. Deixa essa aqui. Beleza. Ok, agora vamos tirar isso daqui. Beleza. Agora, ó. Agora pra gente tirar daqui de cima, hein, noob. Pois é. É. Pera aí, antes. Deixa eu colocar um negócio aqui. Ai, caraca. Pronto. Aí, ó. Tá ficando legal, hein? Ficou muito legal mesmo. Ok, agora deixa eu subir aqui de cima. Como que sobe? Ai, meu Deus, não consigo. Não consigo, noob. Não consegue? Não consigo. Olha isso. Como que eu consigo subir? Não consigo subir. Vou ter que tirar essas escadas aqui. Eu consigo subir. Eu não sei. Deixa eu ver. É, eu consigo. Estranho. Estranho mesmo. Mas enfim, bom, logo vai. Ok, agora. Ah, tá, entendi. Ah, entendi muito mesmo. Beleza, ok. Agora. Ah, entendi muito mesmo. Então tá bom, então agora vamos continuar. Beleza, ok. Então, noob, já pode entrar, tá bom? Beleza, eu já acabei já tudo. Beleza, vamos colocar nossa porta bem aqui. Beleza, ok, agora vamos. Ah, não, você queria entrar? Eu queria. Tá, pode entrar. Vou quebrar aqui. Pronto, pode entrar. Pronto, agora sim, já tá tudo pronto. Nós temos uma casa de bedrock. E vamos esperar os zumbis chegarem. E assim que eles chegarem, a gente vai dar um tiro. Eu vou dar um tiro ao baço de spin de K-47 neles. Sério? Sim. E só primeiro fechar essa porta aqui. Beleza. Ai, meu Deus. Pera aí. Beleza, ok. Vai. Beleza. Ok, pronto. Agora sim, pronto. Ah, ok. Agora vamos limpar isso aqui, tudo meu inventário. Beleza. Ok, agora. Nossa, vou pegar minha K-47. Minha K-47 tá aqui. Tá aqui. Ok. Beleza. Então vamos esperar os zumbis chegarem. Eu vou dormir. Beleza, noob? Que foi um descanso de trabalho pra fazer isso aqui, né? É que eu me vou dormir. Boa noite, noob. Boa noite. Ai, ai. Kevin, acorda. Ah, que foi, noob? Tem os zumbis chegaram. Chegaram, você tá querendo lutar com eles? Eu tô querendo. Vem aqui, zumbi. Meu Deus, os zumbis chegaram. Xiii. Cadê?
Me chegaram! Nossa, me chegaram! Sim! Caraca, os zumbis chegaram! Sim! Ah, meu Deus! Noob, eu vou tentar derrotar eles, beleza? Você fica aí, beleza? Que eu vou lá pra cima derrotar eles. Beleza, vai lá, Kevin! Olha o quanto zumbi que tem, velho! Meu Deus! Tá, beleza. Então, bem, antes de pegar minhas munições, que eu vou precisar batalhar com esses zumbis. Vai, Kevin, chega o cheque! Eu consigo! Eu consigo, eu consigo! Eu consigo! Eu vou conseguir! Você consegue? Eu vou conseguir, Noob. Espera. Vai. Fecha. Beleza, agora vocês, Noob, estão ferrados. Vocês não poderiam ter invadido aqui. Tomem essa! Tomem essa! Toma! Toma! Toma essa! Mude de espada, cara. Tem um creep aqui também! Toma! Toma, toma, toma! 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 Nossa, derrotando todos os zumbis aqui. Caraca, olha isso. Tem uma aranha aqui também. Toma, aranha. Toma. Ai, a aranha tá querendo subir. Não deixei. Vai, Kevin, acabou com os zumbis. Beleza. Tô acabando. Caraca, beleza. Mas eu vou acabar com isso aqui. Beleza, ok. Ok, sei que tem mais um. Tem mais ali. Vou tirar. Toma! Ah, não consigo. Eles estão bem longe. Nossa, tem que acabar com os outros. Pera aí. Toma. Toma, vai tomar, vai tomar, vai tomar. Vai tomar, vai tomar, vai tomar. Vai tomar todo mundo. Toma. É, ó, estão aqui também. Vai tomar, vai tomar, vai tomar, vai tomar todo mundo. Vai tomar, vai tomar. Vai tomar, vai tomar, vai tomar todo mundo. Toma. Toma, toma, toma. Meu Deus. Tá. Ok, beleza, vai, eu vou continuar. Ah, beleza. Acabei, acabei. Beleza, tá, vou continuar matando. Toma, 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 toma. Ah, acabei. Nossa, caraca, tem mais zumbis ali, velho. Pelo amor de Deus. Eu preciso acabar com todos. Mas não consigo, estou bem longe, estou na água. E agora? Eu não sei. Eu não sei, mas eu vou atirar. Vou atirar todos que estão ali. Vou atirar. Ah, tô avançando! Ah, eu tô avançando! Ah, tô avançando! Ai, meu Deus! Do céu! Meu Deus! Parece que os zumbis estão indo embora! Pera aí! Os zumbis estão indo embora! Eu estou se arrependendo! Os zumbis estão indo embora! Estão indo embora? É, eles não conseguem matar a gente. Eles foram embora. Ai, caraca, tá travando muito. Caraca, de tanto tiro que eu dei, tá travando muito. Pelo amor de Deus. Preciso entrar. Nossa, esse tanto tiro que eu dei travou muito o jogo, velho. Travou muito o jogo. Travou muito, muito o jogo. Tá travando? Tá travando muito. Vou guardar essas armas aqui no meu baú. Pelo amor de Deus. Ai, vou guardar tudo, vou guardar tudo. Tudo, tudo, tudo mesmo. Ok. Ai, ai. Mas antes, eu queria fazer um negócio com você. Como assim? Queria fazer um negócio com você. Como assim? Você vai ter que sair do meu mundo. Por quê? Ah, porque você já sobreviveu muito comigo. Não, eu quero ficar aqui com você. Ah, tá bom, você vai ficar aqui comigo. Mas só pra essa noite. Amanhã você vai ter que sair desse jogo. Tá bom, eu puxei aí. Tá bom, agora eu vou dormir. Boa noite, Noob. Boa noite. Ai, nossa, foi um dia muito cansativo derrotar esses zumbis, viu? Pois é, mas vamos dormir, né? Que amanhã eu vou sair desse jogo, tá? Tá bom, você vai sair desse servidor meu aqui, né? Eu vou sair. Tá bom, porque eu não gosto de Noob no servidor, não. Tá, então agora eu vou dormir. Boa noite, Noob. Boa noite. Ai, eu vou dormir. Que esse dia, muitos zumbis foram muito cansativos.